clientes? Tá lotado aqui fora, criança, o 7, 8, tem coisa aqui fora aqui. De 40 anos de empório. Neto aqui já tá lotado, o turista dá pra entrar aqui, muita gente legal, mano, o pai aqui, atriz, e vou você cantor, eu tô aqui. As pessoas já até cantaram os parabéns aqui, né? Passei show no andar, é dois DJs, primeiro andar que diz aí, primeiro andar que mostra. Aqui desde cedo aqui, vamos entrar pra mostrar um pouco, vamos ver se a gente consegue. Aqui tá muito cheio. Aqui desde cedo aqui, vamos entrar pra mostrar um pouco, vamos ver se a gente consegue. Aqui tá muito cheio. Estou entrando aqui pelo peso, aqui no quadro, vamos ver se a gente vai fazer. Vamos pegar uma cerveja. Porque já não está lotado. Con meninos con autismo y mujeres de 15 a 115 años. En mi país soy más conocido, soy actor, cantor, gusto mucho de arte, por eso muero aquí en el Rio de Janeiro. Vamos a recordar... aquí con Jorge Israel directamente del Empório, ¿eh? 40 años de trabajo. Sensacional estar aquí,
Meu grande irmão. Sempre presente com a Susan. Eu amo ela. Gosto das mulheres, mas amo ela. Obrigado. Fala amanhã também, 7h40 do Valeu, galera.